Pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Wagner do canal Beleza e Casa e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu vou ensinar para vocês a como retirar corretamente a trança box braid. Vocês vão ver que é uma coisa muito simples. Você corta a ponta onde nós fizemos a finalização, onde foi amarrado com lastex ou queimado a ponta, tá? Distante do cabelo da cliente. Você vai cortar até onde fica mais próximo do cabelo da cliente. Essa sacolinha aqui é pra me jogar os restos, tá, gente? De cabelo pra não fazer muita bagunça. Os cachorrinhos tá passando ali no fundo pra lá e pra cá, então não reparam. Você vai cortar próximo de onde você amarrou. Exemplo, se eu coloquei a box braid em uma cliente que tem um cabelo com quatro dedos, eu vou vir até onde eu sei que está o cabelo da cliente, até onde termina o cabelo da cliente, e vou cortar a trança para facilitar. Aqui, essa cliente, ela tem o cabelo até aqui, quase até o final da trança. Dá para ver por causa dos arrepiados que ficam. Então, vai ser muito fácil vocês identificar. Vocês pegam a trança, olha, frisa ela toda para cima, que aí você vai ver geralmente onde termina o cabelo da cliente. O dela termina aqui. Então, eu venho aqui e corto essa parte. Gente, se vocês têm interesse de participar de cursos de Mega Hair, se você tem interesse de se profissionalizar nesta área de Mega Hairista, eu tenho um curso online de Mega Hair, tá? Vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo o link. Você clica em cima e será automaticamente direcionado à página do curso. Então vamos lá. Eu corto próximo do cabelo da cliente e destranço esta trança. É só desfazer a trança, tá? Geralmente eu destranço com os dedos. Na parte que agarra, eu uso um pente de cabo fino ou um pente de cabo grosso mesmo. Eu tô usando um pente normal porque minhas cachorrinhas comeram meu pente fino, o que fica aqui em casa, e acabou que ele está agarrando o cabelo. Então não é bom eu tirar com ele. Olha, venho destrançando baixo de cabeça, né? Venho destrançando ela, sempre puxando as tranças para baixo. Tô tirando com esse dedo aqui, gente, porque esse meu dedinho aqui tá todo descabelado. Minha unha tá um caos. Mas o vídeo não é pra mostrar minha unha, não, então ignore. Vou destrançando. Comi até o sabuco, olha. Esse dedinho meu tá destruído porque eu tô fazendo uma reforminha lá no salão. Tava rejuntando umas placas. Aí meu dedinho ficou na carne viva. Ontem eu sofri pra colocar minha garrinha numa cliente. Ela nem sabe disso. Se ela ver o vídeo, ela vai ver, tadinha. Destrancei. Cheguei aqui próximo ao cabelo da cliente. Geralmente, esta parte é onde agarra. Você vai desmanchar a trança. E reparem que aqui a trança já deu uma agarrada. Viu? Olha, ela já não desfaz mais com facilidade igual ela estava se desfazendo. Então eu pego, pode ser um pente fino, um palito de unha, eu pego, venho com essa ponta do pente, olha. Vou lá em cima onde agarrou e deslizo o cabelo até embaixo. Se você simplesmente vir aqui e puxar a trança, perdão, e puxar esta parte do cabelo, vai dar um nó aqui na ponta que você não consegue desfazer. Aí tem que cortar o cabelo da cliente. Não pode, tá? Então, venho aqui de novo com o pente que tá agarrado, puxo este cabelo, ó, coloco onde agarrou, desço, venho com as mãos e separo. Reparem que o cabelo sai. Se você puxar e ele agarrar, não force, porque dá nó e a gente não consegue tirar. Puxo. Ok. Reparem aqui que geralmente quando a gente tira mega hair e tranças, fica essa sujeirinha. Nunca, em hipótese alguma, vocês tira toda a trança e o mega hair para depois desembaraçar este cabelo. Não pode fazer isso. Você vai tirar a trança ou mega hair um por um, firma a cabeça, por favor. Um por um, e vai abrir este cabelo com os dedos, nunca com pente. Vocês vão reparar que fica todo coladinho, olha. São resíduos, lãzinha de coberta, resto de creme, shampoo, todas as impurezas, elas saem da raiz e elas agarram aqui. Então você sempre abre, olha, já abri uma parte, venho aqui e abro a outra parte. Abri, olha para vocês verem que o cabelo ele fica todo desembaraçado. E olha para vocês verem que o cabelo ele continua inteiro. Os fios que saem, olha para você ver dessa mecha, o que que saiu? São aqueles fios
que teriam que cair todos os dias sozinho, que acabou que não caiu porque eles estavam amarrados. Esta aqui já está desamarrada a pontinha. Eu venho desfazendo o nó, a trança, com delicadeza. Gente, uma das maiores partes em que a pessoa danifica o cabelo, geralmente quando ela coloca ou mega ré ou tranças, é na hora de retirar. Para muitas pessoas, isso aqui vai ser um vídeo sem utilidade nenhuma. Mas para muitas pessoas vai ser um vídeo muito útil. Por quê? Muito útil. Essa é boa, né? Muito. Muito útil. Porque se você não retirar corretamente, você danifica o seu cabelo, se for o caso, você estiver tirando de você, ou o cabelo da cliente, tá? Não é simplesmente vir retirar a trança, depois que você tirou tudo, você vir desembaraçando o cabelo, não. Nós fazemos desembaraçar mecha por mecha. Por isso que é muito importante você já retirar uma trança ou um aplique de mega hair e já desmanchar aqueles resíduos que ficam na raiz. Porque se você deixar para fazer toda a limpeza, o descolamento daqueles resíduos depois, você vai danificar o cabelo da cliente. Pode ser que fica mechinhas para trás que você não veja. E na hora de desembaraçar o cabelo, danifica o cabelo da cliente. Agarrou, aqui já não desce mais, olha, não sai. Se você puxar essa parte aqui que tá solta, vai virar um nó. Então, você vem próximo da raiz e puxa o cabelo, tá? E direciona ele sempre para baixo. Olha pra vocês verem. Essa mecha aqui foi que eu acabei de tirar. Abro o cabelo. Não vem falar que é porqueira essa sujeira aqui, não. Porque eu dou a minha cara a tapa se você usar qualquer tipo de aplique de mega hair, exceto de queratina. E tirar e não ficar esses resíduos aqui na raiz, tá? Não, que porca, não lava o cabelo. Não é questão disso. Isso é resíduos de tudo, todas as impurezas que vai acumulando. Olha pra vocês verem. Que miserinha de cabelo que sai. Quase imperceptível. Aí tem gente que fala que a trança box braid detona o cabelo. Depende de como você tira, depende de como você coloca, tá bom? Então, este foi o vídeo de hoje. Se inscreva no canal se você não é inscrito. Deixe o seu like e até o próximo vídeo.